Salve, salve, Rádio Black Sampa, programas 10 independentes, eu sou César Tex e você está na Rádio Black Sampa, mano. Se liga, a cena independente do rap chegando forte pra vocês aí, certo? Então, hoje o programa tá muito especial também, como a semana passada a gente fez aí só os apresentadores da Black Sampa, foi pesado, todos os manos que cantam aqui, né? Foi muito bacana. E hoje não tá diferente, só que só com a cena independente, os caras de fora hoje, certo? Muitos manos chegaram forte aí com a gente. Tem gente da Bahia, tem gente do DF, tem gente de São Paulo, de todos os cantos aí, cantando com a gente hoje aqui no programa Os 10 Independentes, certo? Vamos fortalecer aí com os nossos comerciais. A gente já volta para soltar os 10. Então se liga aí, segura aí. A Calebre Empresarial surgiu de um sonho compartilhado entre essas duas mulheres. Sabe aquela vontade de fazer diferente? Pois bem, foi isso que as impulsionou a constituir essa empresa de gestão empresarial. Fora da caixinha, baseado em pessoas e resultados, ajudam empreendedores a alcançar os resultados esperados da sua empresa, de sua equipe e de si mesmos, através de ferramentas como coach executivo e de negócios, contabilidade, gestão de pessoas, treinamentos e muito mais. Olá! Eu sou a Vera da Calebre Empresarial. Estamos no mercado desde 2009, desenvolvendo negócios e pessoas, através das ferramentas de coach executivo, coach de negócios e contabilidade. Nosso diferencial é a análise tributária e a redução de custos com a folha de pagamento. Recentemente, conseguimos fazer com que o nosso cliente economizasse R$16.000 por mês com a redução da folha de pagamento, mas sem demitir um único funcionário. Isso não é legal? Calebre Assessoria Empresarial, mudando o seu jeito de fazer negócios. É isso aí, se ligou, mano? Esses são os nossos apoiadores aí, Calebre Assessoria Empresarial e RPA Construções Reformas. É pesado, procure aí nas redes sociais e tá pesado, certo? Você vai ser muito bem atendido nas duas empresas. Precisa de uma assessoria empresarial, contabilidade, tudo mais que você precisa sobre escritório, contabilidade, empresa, é com elas, certo? E também reforma com a RPA, nossa parceira Jussara Graziella. Procura aí Jussara Graziella nas redes sociais, no Facebook, e ela vai dar uma atenção para vocês aí, certo? Então vamos que vamos, todo mundo ali correndo já, ó. Raciocínio Negro, Ativo Rapper, já tem voto pra caramba ali. Thiago JC tá na contenção com a gente mais uma vez aqui dentro da Rádio Black Sampa. Fala, Tiagão. Salve este tio, beleza, rapaziada? Tá chegando, já chegou pesado aí, mano, mas já começou, mais de 50 comentários já tem aí, todo mundo já tá votando frenético. Raciocínio Negro aí tá chegando pesado, Ativo Rapper, mano, muitos votos aí, da hora, mano, DJ Ticano aí votando pra caramba, muito da hora. É isso aí, a galera quer ganhar as fotografias, hoje valendo as fotografias aqui no estúdio Black Sampa. Vote no seu preferido, mande aquele salve, fala qual é a sua quebrada também pra gente tá falando aqui.
para você, mandando um salve para aquela sua quebrada, para onde você mora, para o seu bairro, para sua vila, para todos os cantos do Brasil aí, certo? Todo mundo na cena aí, Nico Antunes ali entrou com a gente agora também, salve Nico Antunes. Maria Rosa lá, ó, Mano Mari, votando em Mano Mari, salve Maria Rosa, muito obrigado pela sintonia aí, e tá pesado o programa hoje, hein? E tem samba, é, Ricardo Reis vem com samba aqui dentro dos 10 independentes, mano, vai tá pesado. Eu queria que o Thiago colocasse na tela o flyer lá pra gente falar todos os que estão aqui junto com a gente, e vai ser muito bom hoje o programa, você não pode perder, tem muita coisa boa, vira um pouquinho pra cá, please, é, isso daí, vai ter todo mundo ali, ó, Mano Mari vai rolar hoje, vai rolar Raciocínio Negro, vai rolar Ativo Rapper, vai rolar MC Frank Bruno, é do Família Black Junior. É, rapaz, pesado. Lembra daquele som, Nico Antunes? Mas que lindo está, mas que lindo está, eu te quero namorar. Frank Bruno aí faz parte do Família aí, Black Junior, e vai estar nos 10 independentes. Também vai estar no festival, já eu falo do festival, certo? As minas lá de Pernambuco, que é Sinta Liga Crio, chegando pesado aí. Também um grupo internacional aí, interligados, um mano do Brasil, mas os manos de todos os cantos do mundo ali, ó, tem muito cara bom fazendo rap, ele sempre junta uma galera legal e vem aí com essa junção chamado Interligados, certo? Mano T também, que esteve aqui ontem no estúdio da Rádio Black Samp, está nos 10 independentes hoje também, certo? Pesado. Tem também Máfia Norte de Brasília, os caras pesadaço, vem com duas músicas hoje nos 10 independentes, hein? Se liga, porque é sonzeira vindo de uma das capitais do rap nacional. É, Brasília é pesado. E Ricardo Reis vindo com samba aqui na Black Sampa, e Ativo Rapper, que está aí com a gente também, certo? Então vamos que vamos, porque não pode parar a cena. O que liga aqui é a música, vote no seu preferido, ali já está lotado. Máfia Norte já tem voto, Raciocínio Negro está vindo pesado, Mano Mari está vindo pesado. Eita, hoje vai ser pancada aí, hein? Então, Thiagão, quem é o primeiro? Interligados, o poder dos fracos. Então vamos começar com os internacionais aí. Interligado, o poder dos fracos. Se liga. Distinguidos representantes, se habla con frecuencia de los derechos humanos, de los derechos de la humanidad. ¿Por qué unos han de vivir 35 años para que otros vivan 70? ¿Por qué unos han de ser míseramente pobres para que otros sean exageradamente ricos? Hablo en nombre de los niños que en el mundo no tienen un pedazo de pan. La explotación de los países pobres por los países ricos deve cessar. Tchau, não nos deixamos abaixo pela opressão. Temos a vida, temos a liberdade de expressão. Não aceitamos gorjetas e subornos em nome da nação. Apenas hospitais com qualidade, escolas equipadas e uma educação saudável com qualidade. Interligados nas fileiras da revolução, com as massas em massa e em comícios clandestinos da revolução. Pega a visão, eles têm medo de bater de frente com a verdade. Por isso que mandam a tropa de choque para eliminar a verdade. Na verdade, colocam algemas invisíveis em mentes da população. Quando sobe o preço dos alimentos, do combustível, e a população protesta contra o plano de saúde sem efeitos na educação. Atenção, elas são chefes porque pagam bem as cotas, e nós somos vítimas porque não lambemos botas. Elas são chefes porque subornam a chefia, e nós somos vítimas porque batemos de frente com a bófia e mandamos a merda os mandantes dos sequestros, que sequestram visionários. Eles são os tais que classificam pela cor, subornam a fiscalização e mandam embora revolucionários.
atropelam artigos e leis, não sabem fazer a política e nem são políticos. Aina ollut pienemmän puolen, laitan siit nyt riimiä huolen. Maast maaha, maast maan tavalla, mä putos terveiset Brasilia ja Suomeen. Lainat painaa päällä, suomalaisen nuoren, muuten hyvinvoiva hyvinvointivaltion tuote. Peace, unity, power, sano mun esikuva, oman luvan lainan sanat täällä trackil tuonne. Siksi toivo yhteisöstä voimaa, moivaa, soitaa samat teemat kunnes oikeus voittaa. Mä puto Lisboa, Turku tai Loima, nupit taakko ja työläs trackit toimaa. Restos mortais, the kolonialismo, kolonialismi, tappava ruumis. Kapitalismi uhri, tuli linjan muutakin kuin duuni, tai luta kontinuava hyvinvoiva. Hablo en nombre de los enfermos que no tienen medicina, a los que se les ha negado el derecho a la vida y la dignidad humana. Acordei vendo aos montes querendo acabar com nosso azul anil. Brasil, país de riquezas mil, bela natureza, mas falta comida na mesa, não é firmeza. A minoria possui riquezas, conta na Suíça, lá em Dubai. Corruptos, demagogo, assim vai. As coisas estão mudando, o gigante está acordando. Trombetas foram tocadas, população acionada. Caminhoneiros acenderam o pavio. Agora deixa queimar, a dinamite explodiu. Convocação geral, os humilhados, exaltados, vamos lá resgatar o que é nosso por direito. Não sou petista, muito menos PMDista. Está embaçado viver num mundo capitalista. Ó pátria amada, estrupada, querida, sem ordem, sem progresso, poder dos fortes levando o país ao regresso. Ser eternamente pobres, para que sirve entonces la civilización? Para que sirve la consciência del hombre? O plano dos Illuminati funcionou. Determinados montaram um sistema que nos enganou. O povo não acordou nem acorda, preocupados com bona, festas e a próxima moda. Distraíram-nos com futilidade, iludiram-nos com papel que chamamos de felicidade. Frustrados, com medos e ansiedades, formatados, pensamos não ter mais capacidades. As verdades da história foram todas deturpadas. Guardiões desses segredos em mentes endiabradas, amaldiçoadas, carregadas de poder, sentadas no trono fazem tudo para lá se manter. O que não podemos esquecer é poder dos fracos, motor da sociedade, os que tapam os buracos. A maioria são pessoas como nós, desejam as mesmas coisas, só que perderam a voz. Outros a vida, outros perderam a vontade. O cidadão comum só quer viver com dignidade. Sem linha de raciocínio, crescemos tortos. O domínio do nosso poder até se encontra nos mortos. Na música, dança, poesia e literatura, arte é nossa arma, consciência, armadura. O nosso poder é resistência, porque vivemos num planeta em estado de emergência. Nessa métrica miro desmistificar o mistério da morte do Samora. Mando metáforas para mexer na mente, independente de onde você mora. Miro desmoronar os muros no México a toda hora, desmascarar as mentiras manipuladas em manchetes para mitificar Sérgio Moro. Rimo pelos manifestantes mortos e maltratados em Medellín nesse momento, pela memória de Paulo Sérgio Nascimento, militante que mirava um mundo sem desmatamento, mas morreu. Amor humano nunca foi além dos 10 mandamentos. Mentalizo mulheres montando um novo montinho em Mossoró. Nesse momento, seria contra a família que se mantém há mil anos mandando só. Me emociono com Minas mandando ver na rima. É o novo quilombo dos Palmares. Em Manifas, Maya Angelou, Marielle Franco ressuscitam. São nossos milagres. Já foi modelo na emancipação das mulheres o Mianmar. Hoje é forçada a emigração de milhares de mães. Será que o coração desaprendeu a amar? Vejo militares mandando meus manos prematuramente pra cova. Milícias malditas. Lamento maltratos de copos na cova da Moura. Lutamos contra as mortes de moradores inocentes da Maré. Lançamos manifesto em apoio aos imigrantes maltratados em Roraima. Luto pelas mortes de moçambicanos massacrados em Macômia. MCs mandam mensagens que nunca morrerão nas mentes, moral. Sou mil morros modelando mural. Somos rap militante de Mossoró a Chimoio. Morou? Se ligou, mano? Que peso, mano! Muito bom, muito bom!
É, interligados, mano. Uma junção aí dos manos de vários países aí. Josedan representa aí o Brasil muito bem. Salve meu parceiro Josedan, que mora lá no Chile. É, joga futebol profissional lá no Chile e ainda tem tempo pra fazer um rap de primeira linha. Olha só que legal, tá vendo? Você aí, mano, que trampa pra caramba, se liga, porque não é fácil, tem que trampar e fazer o seu rap. Então, a cena independente sofre muito disso, mano. Tem que trabalhar a semana inteira, dar aquela ralada e depois ainda tentar fazer um rap com qualidade, pensar, parar para escrever. É muito difícil. Por isso, esse programa dá essa oportunidade para você de pôr seu som aqui para tocar para todo mundo ouvir, certo? Então, manda para nós, entra nos próximos 10 independentes. Desde que a gente começa esse programa, já é aberta a inscrição para o próximo, então já pode se inscrever para os próximos 10 independentes, porque é pesado o programa e você sabe disso, certo? Você está com nós aí e essa é a Rádio Black Sampa. Eu sou César Tex e você está no programa Os 10 Independentes. Toda semana esse programa é de número 206, mano, certo? E é 216, olha eu errando aqui, cortando 10. 216, então são 2.160 grupos que já rolaram aqui, mano. É mole? É isso, é Rádio Black Sampa. E por falar em Black Sampa, vou mandar um salve para Black Sampa do DF, meu parceiro Big Junk, que está lá construindo a Black Sampa no DF, está fazendo bem pra caramba. O estúdio está ficando lindo lá, já estão fazendo as lives ao vivo, já tem programa de DJs, vai ter programa de empreendedorismo, de rock, de samba, vai ser igualzinho a Black Sampa aqui em São Paulo. E o DF é o berço do rock, o berço do rap, também como São Paulo. Então, meu, vamos pra cima, é Rádio Black Sampa aqui, é no DF, e agora tá tudo montado para estrear as lives da Rádio Black Sampa Moçambique, é, lá na África, mano, se liga, porque a conexão vai ser forte, é Black aqui, é Black lá, certo? Meu parceiro Ernesto Muyanga, que vai comandar tudo lá em Moçambique, a Rádio Black Sampa. Vai ser bem na capital de Moçambique, em Maputo, e você vai curtir aí as lives. Já pode entrar no Facebook, no Instagram, no YouTube, já tem coisas lá, os manos de Moçambique, como os manos do Brasil, mandando salve para lá também, de lá para cá, tá tudo assim. Então vamos que vamos, porque não pode parar, continue votando no seu preferido aí, mano, porque valendo as fotos e todos os 10 artistas vão estar tocando o seu som que rolou no clipe, na programação diária da rádio, até a semana que vem. Então, uma semana, 6 vezes por dia, sua música vai tocar na Black Sampa. Participou dos 10 Independentes? É assim. Certo, Tiagão? Fala com nós aí. Salve, isso aí. Peço para as pessoas que estão na live deixar o like, porque tem mais pessoas assistindo do que like. Então, muita gente não deixou o like ainda. Isso. Peço para compartilhar, né? Escrevendo o nome do artista, que vale voto também. Isso, compartilha aí, porque compartilhar também vale voto, além de muito mais gente ver o seu artista preferido, certo? Vamos dar uma pausinha agora, todo mundo aí, rapidão, e vai lá para o compartilhamento e manda bala, porque é assim, certo? Então, eu tô vendo ali, ó, continua voto pro Mano Mari, pesado, Raciocínio Negro vem pesado, eu já vi voto pro Máfia Norte ali, bastante também, Mano T, tá todo mundo sendo votado aí, mano, então, é, muito legal, certo? Então, vamos que vamos, porque tem mais som, agora eu vou vir com o som do Asmina, lá do Nordeste, Asmina pesado, uma parte de gente já conhece, mas as mina corre numa cena independente fortíssima, mano. Então, se liga, qualidade de som é Sinta a Liga Crew, direto do Nordeste para São Paulo, pro Brasil, para o mundo. Black Sampa é assim, ó. Quem disse que não pode, negou? Faço o que quer e nem preciso que aprove. Quem disse que não pode,
comandante do flow tá aqui. Vivo minha vida que está por vir do Luiz 3 ao Bacardi. Escuto de Nadim até ali o Kim. De saia curta ou calça de cabelo crespo ou lisin. Haha, nego, eu vou assim. De bombeta, Juliette, piriguete ou drag queen. Malogueiras, patricinhas, afro-nordestinas. O sol nasce primeiro, pra que cedo, tá nativa. Quando a qual com seu nariz, sua vida cê quem diz. Sou diva, rainha e nasci pra ser feliz. Quem disse que não pode? Faço o que quer e nem preciso que aprove. Quem disse que não pode? Se faz bem qual o mal que tem. Não vem com o pé de break, nem atrás, meu lado nem vem. Tem mulher no comando, tá sobrando pra ninguém. Se não tá somando, tá segregando, então some pro além. Não entendeu? Vem no replay, até essa chance eu dei. Não passa de um plebeu das track, pensa que é o rei. Eu faço o que eu quiser, não peço aval de alguém. Não mexo só com a bunda, eu mexo com as mentes também. Você não é meu bem, você não é meu zen. Você não é meu dono, nem dono do rap, neném. Tá só de encosto no meu corre, eu já te avisei. Não colo com o escroto, essa é minha máxima lei. Se é pra tombar, tombei. Se é pra tomar, tomei. Não adianta cara feia, eu nem me assustei. Tá achando muito, pois ainda acho é pouco. Vai ouvir o som das minas até te dar desgosto. Quem disse que não pode? Faço o que quer e nem preciso que aprove. Quem disse que não pode? Negou. Faço o que quer e nem preciso que aprove. Quem disse que não pode? Não. Faço o que quer e nem preciso que aprove. Cheguei, me apropriei, me empoderei. A rima das mina que me inspira, só eu mesma sei. Se disse que não pode, nem vem. Que pra tu não tem, na banca tem mais de 100. Mas não valem um vintém. Aí doidão, que banca de tiozão. Você não tem cunhão, então preste atenção. Que eu tô aqui com as mina armada para ir pra cima. Se tu não respeita a sigla, volta lá pro fim da fila. Negra bonita, maluca atrevida. Ativista do rap, da rima, da vida. Eu sigo em frente, renovando os pensamentos da mente. Pra combater e ser bem mais presente. Linha de frente, não ter sequelas. Porque sou elas, nós somos elas. Convoco todas pra missão. Não ter sequelas, porque sou elas. Nós somos elas, convoco todas pra missão. Quem disse que não pode? Faço o que quer e nem preciso que aprove. Quem disse que não pode? Negou. Faço o que quer e nem preciso que aprove. Quem disse que não pode? Não. Faço o que quer e nem preciso que aprove. Pesadaço, sinta a liga crio, mano. As minas é muito boa, sou muito fã desde a primeira vez que eu escutei há 4 anos atrás, cara. Elas devem ter mais um corre aí, mas eu fui conhecer mesmo o trampo delas há uns 4 anos atrás e falei, caramba, que legal que é isso, mano. Ver o pessoal fazendo trampo assim, as minas fazendo trampo de qualidade e elas fazem um corre bem legal. Tem várias coisas, procure nas redes sociais aí e seja fã também, certo? E o pessoal tá votando a milhão aí, ó. Pra votar é muito fácil, é só entrar aí no Facebook, Rádio Black Sampa, a live tá no ar, clica na live, entra nos comentários, vote no seu preferido, compartilha, escreve o nome do seu preferido e compartilha junto, porque vale voto também compartilhamento, mano, além de muito mais gente ver, certo? Então, não vote no nome da música do cara, vote no nome do artista, tá? Não pode votar no nome da música. Também não pode votar um monte de nome várias vezes. Já vou dar a dica aí, é um nome por comentário. Pode comentar e votar quantas vezes quiser, mas um nome por comentário. Se colocar mais de um, automaticamente é anulado o computador ali, ele anula o voto, tá bom? Então vamos todo mundo aí
participar, interagir. Muito obrigado a todos que estão assistindo os 10 Independentes hoje na Rádio Black Sampa. Tá pesado, tá pesado. E como eu disse, vem sonzeira sempre aí. Fala, Tiagão, fala com nós aí, você tá muito quietinho hoje. Tá pesado demais, aí já tá chegando a 2.000 comentários já aí. Já 2.000? Eita. Pessoal lá, deixaram o like aí, só que tem mais gente que não deixou ainda aí. Tão sentindo falta aí, deixa o like aí, rapaz. Tem que deixar o like na live, mano. Não é só entrar e votar, não. Deixa lá o like na live. E compartilha colocando o nome, hein? Porque tem compartilhamento aqui sem o nome, nós não sabemos pra quem foi. Isso, tá vendo? Tem que compartilhar colocando o nome. Wallace Fernando, WR, acabou de entrar aí. Salve, Wallace, é... Tamo junto, é Projeto X aí com a gente aí, de Guarulhos, diretamente. Rogério Santana tá ali votando em Raciocínio Negro. É, Rogério, é o seu Santana. É, ele gosta que fala assim, ó, seu Santana. É, o cara é bravo, o cara é bravo. É, seu Santana. É, mano. Parceirão nosso aí. Alex Man tá aí, Zica. Ah, Alex Man já chegou aí pra votar. Adivinha quem o Alex Man vai votar? Quem? Quem? Não sei, fala aí. Eu também não sei. Escolhe aí, Alex Man, o seu preferido. Não vou falar nada que ele é da mesma quebrada do Mano T, mas... Mas é isso daí. The Break também já tá aí. The Break tá aí? Ô, oh, The Break tá faltando participar mais aí, mano, né? Cadê o The Break? Fazer verdade, hein, cadê saudade. Cadê o The Break pra participar dos 10 Independentes, pra fazer a live show dele aqui na Black Sampa? Demorou, hein, The Break? Vamos voltar a milhão aí, ó. Seu trampo é da hora. A gente é fã seu, sabe disso. Então vamos que vamos, sem parar, aqui na Black Sampa. Tem mais som aí. Quem é que vem agora? É os caras lá do DF, certo? Que vão vir pesado. Eu tô falando Máfia Norte. Os caras vêm com dois som. Hoje vai ter um agora e outro lá no final da live. Então se liga porque tá pesado. Máfia Norte diretamente do DF pra vocês. Se liga aí, ó. É, travou o vídeo, tá, o bagulho é tão pesado que o computador não aguentou, travou. É, quando o rap é bom é assim, mano, certo? A gente vai dar uma puxada ali, ver o que aconteceu, certo? Mas vai rolar já já de novo, certo? Enquanto isso, a gente vai pro próximo? Ou eu vou falando aqui? Vamos pro próximo, a produção falou ali. Então, quem é o próximo? Thiago JC. Thiago JC que apresenta o Clipes Black Sampa aqui na Rádio Black Sampa. Programa pesadaço toda quinta-feira às 19 horas. Você não pode perder, hein? E você também pode mandar seu som pro Thiago para tocar no programa do Thiago JC, no Clipes Black Sampa, certo? Toda quinta-feira, às 19 horas, é ele que comanda a festa aí. E é pesado o programa também, certo? Quem vem agora? Ativo Rapper. Ativo Rapper. É, o mano vem aí com seu som. Se liga porque vem pesado. Então, depois do Ativo Rapper, a gente já volta com Máfia Norte aí. Mas se liga, Ativo Rapper na Rádio Black Sampa é rap independente. É assim, ó. Vermelho que escorre no asfalto é meu sangue. Momento de dor, pensamentos alucinantes. O indivíduo esteve aqui e nem trocou ideia com uma quadrada na mão e uma razão incerta. Assustado, apavorado, disparou e correu. Tô caído e ensanguentado, agora é só por Deus. Eu vejo, eu ouço, mas o corpo não obedece.
Senhor, me livra dessa. Escuta minhas preces, minha vida passa como um filme na minha mente. Dos manos errados, das atitudes delinquentes. Do tempo de escola, da primeira mina. Dos parceiros verdadeiros e daqueles que causam intriga. O certo, o errado, agora já não me importa. Quero me levantar, me mexer, sair fora. Quero minha mãe, meus irmãos perto de mim. Não posso morrer assim, não pode ser o fim. A roda de curiosos logo se formou. E eu ouvi alguém falando: salva ele, por favor. Cadê a porra do resgate que não chega? Eu não me lembro de inimigos, muito menos de treta. Cenário triste, cruel sofrimento. Sinto a dor dos tiros, vejo meu sangue escorrendo. Senhor, por favor, escuta esse mano que ora com fervor te pedindo, suplicando. Só ainda respiro é porque tenho vida. Quero voltar pra minha casa junto da minha família. Sujas controvérsias, ninguém sabe o que aconteceu. Tenho um mano baleado na Paulino de Abreu. Prazeres da vida, o que significa todas as suas conquistas. Precisa perder a vida, somente quem te ama vai estar do seu lado. Quando você cair, sem apoio for derrotado. Prazeres da vida, o que significa todas as suas conquistas. Precisa perder a vida, esteja consciente, não importa o que aconteça. Se mantenha firme até as últimas consequências. A tamanha brutalidade impressiona quem chega. Uma palavra de um amigo, talvez me fortaleça. Passo o rádio pros irmãos, explica a caminhada. Diz que eu não tive chance de escapar da emboscada. Respiração ofegante, coração acelerado. Tem cápsula deflagrada por diversos lados. Sensação de medo, pânico me domina. Qual motivo de homicídio? Quem me explica? Um MC da quebrada, nunca trazer nenhum lado. Isso é íntegra oposição do Zé Povinho safado. Minha mãe chega junto com ela, a tristeza dos meus seis irmãos que se apavoram com a cena. Totalmente imóvel, caído no chão, sem esperança de vida, sem nenhuma reação. Virei caça ingênua do predador homicida. Fui baleado pelas costas quando virei a esquina. Mas acredito na palavra de um pastor que ora, pedindo a Deus para que não me leve agora. Senhor, meu Deus e meu Pai, vá de encontro, meu Deus e meu Pai, nesse momento dessa alma que se encontra aflita e amargurada. Ah, Pai amado e Pai querido, porque a tua palavra diz no livro de Mateus 11:28: vinde a mim, todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Palavras sinceras, por um momento me emociono. Virando a esquina, o SAMU vem se aproximando. Ação rápida pelos paramédicos no local. Meu estado é grave, rumo ao PS central. É o meu sangue que espia em cada troca de gases. Com pensamento a mil, tô preso nessa realidade. Prazeres da vida, o que significa todas as suas conquistas. Prestes a perder a vida, somente quem te ama vai estar do seu lado. Quando você cair, sem apoio for derrotado. Prazeres da vida, o que significa todas as suas conquistas. Precisa perder a vida, esteja consciente, não importa o que aconteça. Se mantenha firme até as últimas consequências. Muitas das vezes entre nós tá a maldade camuflada. Falsos amigos querem ver sua vida ceifada. O que aperta a mão te abraça, cumprimenta. É o mesmo que atira pelas costas de ponto 40. Agora aqui no hospital, refletindo o meu passado, pensativo, quase morto, entubado. Cadê o puto maldito que fez isso comigo? Vou morrer sabendo do fato trágico ocorrido. Dois médicos analisam a gravidade da situação. Pra salvar minha vida, cirurgia com precisão. Talvez eu sobrevivo e dessa eu me salvo. Morfina, oxigênio em meu corpo imobilizado. A tensão aumenta do lado de fora da sala. Minha família angustiada, triste, preocupada. Querendo uma notícia, seja boa ou ruim. Sangue do meu sangue estão aqui, não querem ver o meu fim. Destino cruel, insensato, impiedoso. Por um instante muda seu rumo, num sopro. Queria terminar os estudos, fazer o curso e me formar. E esse bico sujo, a minha vida quer tirar. Mesmo correndo pelo certo, fui alvo da inveja do Zé Povinho falador, que inventa falsa conversa, questionando a mim mesmo. Eu pergunto do que valeu, devia ter sido persistente, acreditado mais em Deus. Vários órgãos internos danificados pelos tiros. Médico desacreditado, que eu ainda estou vivo.
Meu irmão paciente invade a sala de operação, exigindo uma resposta, se é da alma salvação. Um silêncio absoluto, todos na sala quieto. A vida não habita e a morte anda por perto. Infelizmente é o fim, minha jornada acabou. O doutor diz pra minha família que meu coração parou. É pesado, se ligou na mensagem do Ativo Rapper? É, mano, ó, pensamento, tem que fazer coisas boas pra atrair coisas boas, mano. Essa é a mensagem aí, certo? E você precisa aí curtir o máximo aí da sua vida, sempre com coisas boas. A gente já vive num mundo tão ruim, cheio de coisas ruins, por que que a gente vai fazer mais coisas ruins, mano? Vamos fazer coisa boa, vamos fazer música, certo? Vamos trabalhar com o bem. É a melhor coisa que tem. Faça o bem para o próximo, que com certeza isso vai voltar para vocês, certo? Então se liga na mensagem, Ativo Rapper quebrando tudo aí, Baleado o nome do som, da hora, beleza? Um monte de gente entrando ali, ó, Alex de Oliveira votando no Ativo Rapper, DJ Chicano votando no Raciocínio Negro, Fabiano votando no Ativo Rapper, Maria Cristina votando no Ativo Rapper, STM votando no Ativo Rapper. Net Alves entrou. Oi, Net, tudo bem? Eu queria mandar um parabéns para Net Alves hoje, fazendo quantos aninhos? Não pode falar, ela é mulher. Certo? Net Alves ficando mais velha hoje. Parabéns, felicidade, muita saúde, muita prosperidade, certo? E o Nico Antunes está dando risada ali, eu não sei porquê. Tá fazendo 29 anos. Tá fazendo 29, ele falou. Valeu, Net. Obrigado por estar assistindo. Parabéns, felicidades aí. Net Alves é da casa, tá com a gente aí. Logo mais vai estar trampando em alguma coisa aqui dentro, aqui, fazendo alguma coisa, certo? STM tá lá votando no Ativo Rapper pesado. O DJ Chicano também não para, deve estar com a câmera no dedo. O DJ Chicano lá. Cristiano Norberto, meu parceiro, pastor Crista aí, que apresenta o programa Contexto. É, rapaz, programa gospel, programa cristão, programa que traz o rap cristão, que traz o rap gospel, que traz a palavra, muito bom. Toda segunda-feira, às 20 horas, você não pode perder, é pesado. Programa Contexto, com o Nil RM e Pastor Cris, pesado, sempre com uma atração muito louca, muito bom, sempre com novidades, é muito legal o programa, eu me divirto pra caramba quando eu tô aqui. E eu gosto do Pastor Cris, que ele é doidão, mano, o Pastor doidão, né? Tamo junto, Pastor, abraço, coração, vamos que vamos. Fabiano Ferreira, vota em Ativo Rapper. Mano T entrou aí agora aí, Mano T, vote a bilhão aí no Mano T, que vai rolar já já, sonzeira dele. E agora a gente vem, fala aí Tiagão, fala com nós. Agora sim, agora tá certinho, aqui nós tinha pegado o teaser, agora pegou o som certinho aqui, tá. Máfia vendo? Norte, muitos manos o nome do som. Muitos manos, Máfia Norte, agora sim, mano, demorou porque é bom e porque é pesado, Máfia Norte, se liga aí, ó, direto do DF. Máfia Norte. O estilo que você vai conhecer agora. Um salve para os manos da nova, da velha escola. Quem curte o rap doida, vê que no trap é foda. E o batidão do som, máfia manda pesado. Triplo 3 da Norte, bem-vindo ao Morro do Galo. Foi na vivência de rua que a mente procura e quer conhecer. Não era livro de história, em sua memória é os becos do G. Uns fugindo da morte, buscando a sorte, querendo viver. Nessa louca procura, Deus é a cura e muitos mano MG. Nessa rua que lucra, vários disputa pra sobreviver. Muitos mano no corre na rua, muitos mano pela marginal. Muitos mano fazendo a sua, muitos gangsters original. Muitos mano no corre na rua, muitos mano pela marginal. Muitos mano fazendo a sua, muitos gangsters original. Muitos sangue no olho, muitos mano aliado. Aqui é sem cheira colagem, mas com Deus do lado, sem família MN. Bem-vindo ao Morro do Galo. Aonde a noite é tensa, pressão, mas potência acelera e faz estrago.
A lua que brilha pros boy é a mesma que brilha pros favela. Um giro na noite e os mano no corre, ainda acho que a nossa é mais bela. Muitos mano no jump, muitos tão na cautela. Joga um coque na blunt e um rolê na favela. Muitos mano no corre na rua, muitos mano pela marginal. Muitos mano fazendo a sua, muitos gangsters original. Muitos mano no corre na rua, muitos mano pela marginal. Muitos mano fazendo a sua, muitos gangsters original. Quem é raiz anda na linha e vai até o final. Mas quem não é pisa torto e sabe que é fatal. É quantos vi desistir e outros correndo ao ver cair, quantos vi progredir. E outros desejando seu fim, muitos mano aliado, que tá ali correndo lado a lado, muitos ratos disfarçados. O clima por aqui tá pesado. Quem pode mais chorar menos é a lei natural. Ratazana infiltrada em alcateia, passe mal. Porque sempre foi assim, pode crer, não tem nada de errado pra mim. Tem não. Fazer o certo indo na cautela pra não adiantar no seu fim. Mano no corre na rua, muitos mano pela marginal. Muitos mano fazendo a sua, muitos gangsters original. Muitos mano no corre na rua, muitos mano pela marginal. Muitos mano fazendo a sua, muitos gangsters original. Se ligou aí, mano, Máfia Norte, muitos manos, ah, legal pra caramba. E é isso aí, mano, é um trap muito louco, né, Thiagão, você gostou? Curti demais, uma mensagem da hora aí, né, porque eu sou do rap gospel, então eu curto uma mensagem boa, né. Então, sim. É aquele papo reto, não curto nada contra, mas não curto muito aqueles que rap de festa, não, curto ligado. Um trap com a mensagem da hora, sim. Parabéns. E é isso aí. Parabéns pra Máfia Norte aí. Conheça um pouco do trampo dos caras. Chega lá nas redes sociais. Procure aí Máfia Norte, que você vai já achar muitas coisas dos caras aí. Curta lá o canal. Entre, troque aquela ideia e vem com nós, certo? Vamos que vamos então, porque aqui não pode parar. A gente vem de mais som. Deixa eu falar do festival, mano. Domingo tem festival de rap online na Rádio Black Sampa, certo? Vai ser apresentado 3 lives de 2 horas, mano. 3 lives de 2 horas. Vários manos já se inscreveram. Nós já estamos já no 3º flyer. 1º e 2º flyer já está completo. Se você quiser participar, ainda tem um pouquinho de vaga lá. Dá para participar. É só chegar com nós. A premiação é R$500 pro cara mais votado, mano. É para votar igualzinho tá fazendo aqui nos 10 Independentes. Entrar nos comentários e votar na live. O mais votado vai ganhar R$500. O segundo mais votado, R$100. O terceiro mais votado, R$50. E além de tudo, os 10 primeiros mais votados vão tocar um mês na Rádio Black Sampa. Se liga, hein? É pesado. Tocando na programação diária da rádio a música do clipe, ou a música que o cara quiser, não precisa ser exatamente a do clipe, se quiser divulgar 2 sons, pode ser. Ele pode colocar o som um mês na rádio, os 10 primeiros, tocando 6 vezes por dia. Premiação máxima aí para você, é só participar. Eu vou apresentar o programa aqui, serão 3 lives domingo a partir das 14h. Primeira live, das 14 às 16h. Segunda, 1 hora de intervalo. Próxima live, segunda live, das 17h às 19h. Terceira live, uma pausa de 1 hora, das 20 às 22h. Quando for às 23h, 23 e pouquinho, a gente anuncia o vencedor dos 500 mango, dos 500 conto, das 500 pilas, certo? Como você preferir falar. Então, é assim, mano, Rádio Black Sampa, escreve comigo mesmo, meu WhatsApp tá aqui, ó, é só escrever no meu WhatsApp, quero participar do festival, eu vou explicar para você como funciona. A inscrição é R$25, já vou deixar falado aqui, que é pra gente pagar aqui os custos do domingo, o que a gente vai fazer aqui, e também pagar o prêmio pra galera, certo? Então, vamos que vamos, participe do 2º Festival de Rap Online. Lembrando que o primeiro, juntando as 3 lives, deu mais de 131 mil comentários. Olha só, 131 mil comentários.
votação. Então, se liga, você vai ficar de fora com o seu som, mano. Vai ficar parado por causa de pandemia. É só mandar o clipe pra mim. É só mandar uma foto e o clipe e você participa, mano. É bem fácil. Então vamos que vamos de som, porque não pode parar. A Rádio Black Sampa, o programa Os 10 Independentes, César Tex, Thiago JC, Nico Antunes está ali na contenção com a gente hoje também. Nico Antunes, que está fazendo parte da produção ali, vai ganhar um cargo de ficar todo dia ali na produção. Ó, que legal. É isso aí. Então vamos que vamos. Quem é o próximo, Thiagão? Mano T, ódio e rancor, o vício destrói, participação, Zóio 3D e Dr. Gui. Isso, e é lançamento, mano, o cara acabou de lançar esse som pesadaço. Mano T veio aqui ontem, fez ao vivo 3 sons aqui, tocou esse clipe também no programa Curtindo e Interagindo com MC Regra, pesado som, você vai curtir agora toda segunda-feira, MC Regra na Rádio Black Sampa. Curtindo e interagindo, esse programa que é fantástico, dando oportunidade para os manos virem falar do trampo, chegar junto e mostrar seu som ao vivo também aqui, certo? Então se liga, porque é Mano T, ódio, rancor e o vício destrói. O vício destrói. Valeu, é Mano T na cena da Black Sampa, é de casa, tamo junto, se liga aí, é o peso que ficou. Ódio, rancor, corrói, destrói. Luxúria, a droga, a bebida te atrai. Seu João trabalha um mês todo por uma hora de prazer, de gole em gole. Esquece da família, das contas, da responsa de casa. E no decorrer da noite, o arrependimento que bate. Pra esquecer, enche a cara de cachaça. Na loucura, na madruga, chega em casa bêbado, sem dinheiro, revoltado, ainda bate na mulher. Ela sem culpa, indefesa, ainda apanha calada. O seu filho se revolta vendo tudo isso. A sua volta prometeu pra sua mãe que aquela era a última surra que ela tomava. Foi até a cozinha da sua casa, pegou uma faca. Seu pai dormindo de encontro com o peito dele, foi certeiro, nem teve reação. Aqui se fez, aqui se paga. Hoje está a 7 palmos abaixo do chão. E seu filho, mais um menor, sentido encaminhado para a fundação. Essa é a triste realidade de muitas famílias. O pai bêbado, agressor. O filho virou assassino. E sua mãe mais uma dona de casa, triste, amargurada. Em mulheres não se bate nem com uma rosa. Falta de amor deixa sequelas de uma triste história. Marcas que jamais se apagam das lembranças. São cicatrizes que ofuscam o brilho da esperança. Em mulheres não se bate nem com uma rosa. Falta de amor deixa sequelas de uma triste história. Marcas que jamais se apagam das lembranças. São cicatrizes que ofuscam o brilho da esperança. Do vício, arrasta, detona, corrói. Acabando com sonhos e a família destrói. Não é tectoy, nem filme de terror. Veracidade, tiozão, uma ferida que dói. Evolução silenciosa, sensação maravilhosa. Atraente só pra te dominar. A convivência perigosa, branca pura, venenosa. De repente não consegue parar. É só um tiro, top que super hero piro. É só um tiro, viro, noite, dia. Vira, é só um tiro que matou um dos nossos. Outra mãezinha com o coração em destroço. Tudo posso, mas não me convém. Eu vou mais além, eu quero também a paz e beijão. Acorda pra vida só um minuto. Ou de refém, vai passar para defunto. Em mulheres não se bate nem com uma rosa. Falta de amor deixa sequelas de uma triste história.
que jamais se apagam das lembranças. São cicatrizes que ofuscam o brilho da esperança. Em mulheres não se bate nem com uma rosa. Falta de amor deixa sequelas de uma triste história. Marcas que jamais se apagam das lembranças. São cicatrizes que ofuscam o brilho da esperança. Se ligou que peso, mano? Mano T, diretamente de Arujá para o mundo, mano. Se liga aí. Pesadaço, clipe novo aí, lançamento. Procure nas redes sociais mais coisas sobre Mano T. E você vai ver aí os trampos dele, a evolução bacana que ele teve dentro do rap nacional. Eu gosto muito, muito mesmo do trabalho dele. E se liga aí, porque tá pesado. Zóio 3D representou muito ali também, certo? E todo mundo que participou aí dessa produção. Parabéns de verdade. E é assim mesmo, mano. E continuando ali, ó, o Wesley Oliveira votando pesado no Ativo Rapper. Ó, mano. Net votando no Raciocínio Negro, Mano Mari votando ali em Mano Mari, é isso daí, Mano Mari, pesado. Mano Mari morou que tem uns projetos legais, fez uma música bacana aí, nós vamos rolar aqui hoje. E você vai ouvir aí uma homenagem a todos aqueles que fortalecem o rap nacional. Na verdade, não cabe todos numa música, né, porque é muita gente que fortalece, mas o Mano Mari fez um trabalho bem legal, com certeza vai vir parte 2, parte 3, parte 4 aí, porque é legal a ideia que ele teve de homenagear os caras que fortalecem a cena do rap, principalmente o rap independente. Valeu, Mano Mari, por esse trabalho lindo que você fez aí. Fabiano Ferreira tá ali votando em Ativo Rapper. Manuel Jesus vota em Máfia Norte. É, Manuel, vota aí Máfia Norte, pesadaços, mano, também aí. De Brasília, e curtam a Rádio Black Sampa DF aí, hein, direto. Fala, Thiago, com nós agora. Parabéns, mais de 4 mil comentários aí, muito louco, pesadíssimo aí, rapaziada, chegando da hora aí, mais de 100 compartilhamentos também aí, mais de 50 likes, parabéns. Legal. Cada um aí que tá deixando o like, participando, parabéns, Mano T, curti demais o som dele aí, vai tá amanhã, hein. No Clipes Black Sampa aí, o vídeo vai estar amanhã. Vai estar amanhã, aí, ó, tá louco. Faça como o Mano T, mano, ó, teve ontem no programa do Rega, hoje nos 10 Independentes, amanhã no Thiago. Mano, a rádio tá aqui, é só participar, certo? Vamos que vamos, Maria Cristina tá ali votando a milhão também no Ativo Rapper. Então, vamos que vamos, porque não pode parar a cena do rap nacional. Tá gostando do programa? Indica pra outros manos participar, falou? Fala assim, mano, entra lá... Procura o Cesar Tex lá, manda meu WhatsApp se você já tiver, se não tiver, anota aí, ó, tá aí na sua telinha aí, procura aí o meu telefone, manda pra mim, liga, pode mandar pros caras, fala, ó, participa lá dos 10 de presente, que é da hora, tem voto pra caramba, tem gente pra caramba assistindo aí, ó, certo? Então, quem é o próximo, Thiagão? Os manos do Raciocínio Negro. Eita! Com a música Ela Diz Que Prefere Assim. Ela diz que prefere assim, vem peso aí, hein? Já vem coisa dos Raciocínio Negro, os caras são muito bons, salve, salve Fumaça, salve, salve DJ Chicano, salve, salve Seu Santana, não vou errar mais, Seu Santana. Então, vamos que vamos, porque é pesado, é Raciocínio Negro, se liga aí, é sonzeira nova aí, ó. Rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. Ela passa, rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. É do tipo que escolhe demais, doidela desfaz, diz que só quer curtir. Que a cara é zoar, pegar sem se apegar, ela diz que prefere assim. De mini saia curta ela vem,
tá no salto alto, alegre, mostra as curvas que ela tem. Da marca do biquíni, a tatuagem descolorida, linda, valeu a pena, o sol da laje. A sensualidade no seu rosto, a maquiagem na noite, ela é destaque, beleza e charme. Eu vejo os maluquinhos enchendo a cara de coragem, chegando bem de perto pra ver se não é miragem. Bate, bate forte o coração da malandragem, quando ela passa, diz, e lá em casa. Desbaratinado, uma mina muito zica, joga o jogo na moral, paga de delícia. Tô junto na pista também, vou conferir, lhe ofereço uma dose de rumba cadi, só pra descontrair. Ela olha e sorri, balançando a cabeça tipo não tô afim. Ela passa, rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. Ela passa, rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. É do tipo que escolhe demais, doidela desfaz, diz que só quer curtir. Que a cara é zoar, pegar sem se apegar. Ela diz que prefere assim. Cheguei bem com os parça na balada, vai vendo, bebidas, mulheres, muita risada. Tô dentro, se liga só, que fita cabulosa. A mesma mina que me deu um fora, hoje dando bola também. Quebrei na proposta, caranga da hora e meu estilo todo na moda, dá um close. Demorou, vou fazer pose, que nem aquela música diz, agora eu fiquei doce. Doce, igual caramelo, eu tenho o que elas querem, elas têm o que eu quero. Ostentando nem dá, me gabando não, só tô afim daquela que passa rebolando, esticando, provocando, querendo aparecer, talvez se envolver numa noite de prazer. Pegar sem se apegar, tirar um lazer, então pode pá que eu não vou me apaixonar por você. Ela passa, rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. Ela passa, rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. É do tipo que escolhe demais, doidela desfaz, diz que só quer curtir. Que a cara é zoar, pegar sem se apegar, ela diz que prefere assim. Ela passa, rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. Ela passa, rebola, estiga, provoca, faz charminho, quer se exibir. É do tipo que escolhe demais, doidela desfaz, diz que só quer curtir. Que a cara é zoar, pegar sem se apegar, ela diz que prefere assim. Compromisso, relacionamento é questão de sorte, por isso muita gente prefere curtir. Algumas minas tiram onda com esse tema e fazem da vida uma deliciosa brincadeira. É, se ligou, mano, raciocínio negro. Ela diz que prefere assim. Vem pesada aí. Os caras estão trampando lá, estão fazendo um monte de coisa legal lá. Raciocínio negro vai vir com show top aí, depois dessa pandemia aí, segura os caras, hein, segura, porque aqui em São Paulo vai pegar fogo com Raciocínio Negro, vai estar em todos os cantos, eu tenho certeza disso, certo? E eu tô vendo ali na votação, ô Thiago, o DJ Chicano deu uma parada lá, ou travou o dedo dele lá no celular, ou o Facebook bloqueou ele, porque votando muito, o Facebook bloqueia, ele sacaneia os caras do Facebook, não é não? Facebook tá de brincadeira aí, ou sei lá, descarregou, não sei. Ou sei lá, descarregou, mas vamos lá. Raciocínio Negro, DJ Chicano, tava votando a milhão ali. Agora é Mano T votando a milhão, é Mano Mari votando a milhão, é o pessoal do Máfia Norte votando a milhão lá, uma galera. Valeu aí, ó, Thiago Odeck, ó lá, ó, votando em Máfia Norte. Danilo ali, ó, Mano T. Todo mundo aí a bilhão, certo? E não para, aqui o rap não para, a cena é isso daí, certo? E a cena independente na Rádio Black Sampa tem tudo, tem rock com Danilo Cavallo e vai ter estreia dia 11 do Pocket Show Invasão do Rock aqui no sábado ao vivo com banda de rock, são 2 horas de banda tocando aqui ao vivo, a galera pode colar porque a lanchonete está prontinha para atender vocês, vai ter bebida, vai ter comida
não vai passar fome aqui na Black Sampa, certo? É claro que a lanchonete, a tiazinha lá vai cobrar, não vai ser de graça, né? Mas venha curtir um rock aqui no sábado, dia 11, que vai estar pesado na Rádio Black Sampa, certo? Todo sábado vai ter Pocket Show Rock pesadaço. Assim como nós estamos já orientando o samba também com o Drico Mariano, a equipe do samba está pesada, está trabalhando forte para você buscar aí o melhor do entretenimento. Para quem gosta de um samba, vai estar pesado aqui também. E por falar em samba, certo? Você vem aí com Ricardo Reis, participando dos 10 Independentes hoje, o seu som de lançamento 2020 aí, o recado. Então, vamos que vamos, é samba também independente na Black Sampa, é Ricardo Reis, é o recado, se ligue. Não acredito. De novo. De novo o quê? De novo? Quinto, mas isso? Ei, ei! Que cheiro é esse? Tira a mão. Que cheiro é esse? Outra. Não acredito. Quantas promessas você vai me fazer? Quantas? Eu já perdi as contas, Tipo, quantas vezes você apareceu? Quer saber? Fica na sua aí, tá tudo certo. Tá ligado? Fica aí, tá? Fica na sua. Ah, é? Não. Fica você. Nossa. Você longe de mim e da minha vida. Deu pra entender? Você também. Deu? Vai, meu samba!
refazer a minha vida e ser feliz. Se ligou aí, samba de primeira qualidade, mano. Ricardo Reis, que trabalha independente aí, faz o seu trampo de samba, faz muito bem, o cara é muito bom. Já assinou com a Black Sampa aqui, é artista da Black Sampa, vai sempre estar tocando nas paradas da Rádio Black Sampa aqui. Logo, logo tem show ao vivo de Ricardo Reis, ao vivo aqui para vocês. A gente vai chamar vocês para curtir aqui no estúdio da Rádio Black Sampa. Vai ter Black Sampa com estúdio lotado, hein? É só liberar essa pandemia aí, a gente vai acabar esse vírus aí que está atrapalhando toda a cena cultural do mundo inteiro. A gente voltando à cena, os artistas, né, as pessoas poderem curtir um pouco de música, de cultura, ao vivo. A gente vai estar trazendo o Ricardo Reis ao vivo aqui para vocês, certo? Então, pesadaço. Hoje a live tá pesada. Tiago, o que acontece hoje, hein? Que tá muito bom. Acabando de bater 5 mil comentários aí, ó. 5 pesadíssimo mil, aí, mano. Da hora aí, mano. Para os likes aqui. Eu queria, tipo, você falar do semana que vem que vai voltar a invasão do rock, o Leco vai trocar. Isso, é. A programação da rádio, para quem acompanha direto aí, vai ter uma mudança devido a umas estratégias musicais aqui. A gente vai mudar o programa Invasão do Rock, que era de terça-feira, vai vir para segunda-feira, logo após o programa Hora... Não, logo depois do programa... Contexto do pastor Cris e Onil ARM. Então, depois do contexto, vem Invasão do Rock, sempre com Danilo Cavallo pegando pesado. E o Pocket Show de sábado vai ser apresentado pelo Milharal. É, o Milharal que vai apresentar aqui o Pocket Show Invasão de sábado, certo? E na segunda-feira, que era o programa do Leco, vai passar a ser de terça-feira, só que uma hora mais cedo. Em vez de ser às 22, vai ser às 21. Tem programa do Leco Informação toda terça-feira agora. Então, mudança de horário aí, os dois. Invasão do Rock vai para segunda. Leco e Informação vai para terceira, vai para terça. E é isso daí, certo? A Rádio Black Sampa sempre trazendo o melhor da música para você de todos os estilos, certo? Em todos os esquemas. O Mano ali falou que a música é boa demais. Ah, valeu, obrigado aí, né? Clipe do Ricardo Reis, pesadaço. Agora a gente vem... Tem comercial? Não, ainda não, né? Daqui a pouco. Eu tô doido para falar dos comercial, ó. então chama os patrocinadores, então. Quem quiser patrocinar. Isso, se você quiser patrocinar a Rádio Black Sampa, olha só, seu logotipo pode estar aqui. Acertei. Pode estar aqui, mano, seu logotipo. Tem um negócio, você tem uma empresa, você tem uma produtora aí de música, você tem uma marca que você quer divulgar. Troca ideia com a gente põe aqui sua marca, bem bonitinho, certo? A gente vai pôr aqui, né, embaixo do meu mão aqui, ó, certo? Você vai estar divulgando, tem comerciais também gravado que a gente passa, daqui a pouco vai rolar aí esses comerciais. E a sua marca vai fazer parte da família Black Sampa também, assim como Caleb Assessoria, RPA, 80s e tal, Rock Bar, o Luau da Praia, tem agora, como é que é o nome lá do pessoal lá, dos macacos? Esqueci, olha o nome dos caras que estão vindo forte com a gente aí, tá no flyer dos 10 independentes, se você olhar aí, ó, tá no flyer dos 10 independentes. O clã dos macacos? O clã dos macacos, mano. Olha eu errando o nome aqui dos caras. Clã dos macacos também chegando forte com a gente aqui, trazendo toda a estrutura para os shows ao vivo, para ficar pesado. E clã dos macacos apoia essa ideia, por isso vai estar aí em todos os flyers agora do 10 independentes e também do samba e também do rock.
cara vai vir pesado aí. Salve, Luiz, muito obrigado aí pela força, pela sintonia. E tem mais coisas vindo aí, hein? Tá vindo programa de dança, velho. Break dance, B-boys, B-girls. Vai vir um programa aqui de dança pros caras fazer ao vivo aqui. Aí eu quero ver, mano. O bicho vai pegar, certo? Então, se liga aí, porque vamos que vamos. Quem é o próximo é Frank Bruno. É ele que eu falei, da família Black Jr. E vem agora com mais um som para vocês aí. Então, vamos que vamos. Vamos de Frank Bruno, porque o som não pode parar. É a essência do hip hop. Se liga aí, ó. Passado por sistema, se render jamais. Ovelha negra chega como não quisesse nada. Como se fosse um b-boy se preparando por rata. Você só me critica, nem seu ponto de vista. Por favor, me diga o que você analisa. Meu estilo não te agrada, então chega mais. Vence essa batida aqui, te satisfaz. Break na rua, eu quero dançar. Break nas ruas, eu quero dançar. Break na rua, eu quero dançar. Break na rua, eu quero dançar. Movimento hip hop teve seu início. Foi nos anos 70, foi nos Estados Unidos, que onde foi a base do funk e do soul, que também foi criação dos americanos. Em Nova York, surgiu um estilo de dança individual. Ele dançava o break do legal, muito acreditou no estilo como um presidente. E quem dançava esse estilo, dançava diferente. Essa dança recebia o nome de Bad Boy, que abreviava com a pena B-Boy. E as minas, que também dançam, recebem o nome abreviado de B-Girl. E no Brasil, o hip-hop chegou. Break na rua, eu quero dançar. Break nas ruas, eu quero dançar. Black Junior, Black Junior. Break na rua, eu quero dançar. Break na rua, eu quero dançar. Black Junior, Black Junior. Black Junior, Black Junior. Break na rua, eu quero dançar. Break nas ruas, eu quero dançar. Break na rua, eu quero dançar. Break na rua, eu quero dançar. Se ligou aí, MC Frank Bruno, é da família Black Jr., pesadaço aí. Você viu a história aí do hip hop, mano, contada na música? É legal, assim, ó. Essa é a dica pra quem não conhece muito do hip hop. A música já diz tudo, quem quer o quê, quem faz o quê, e é muito legal. Logo, logo, Black Jr. vai estar ao vivo aqui na Rádio Black Sampa. Tem show online de Black Jr. aí, certo? Vindo aí para os próximos domingos. Se liga que a gente vai estar divulgando. Então, vai estar pesado ao vivo ele com os dançarinos aqui. Eu quero ver os caras dançar aqui ao vivo também, hein? Certo? Então, vamos que vamos. Esse é o programa Os 10 Independentes. Está pesado hoje. Está pesado. E agora nós vamos de Mano Mari, que trouxe aí
uma música muito inteligente, uma sacada legal, mostrando aí todos os caras que fortalecem o hip hop, principalmente ali na cena que ele trabalha bastante, ele faz umas camisetas da hora. Se você quiser, procure aí Mano Mari nas redes sociais e você vai colar aí com ele. Busca uma camiseta para você também lá, certo? Fortalece a cena, porque é assim, é um fortalecendo o outro. Então se liga aí, música nova, Mano Mari, os agradecimentos. Se liga. Mano Mari, 3XC, XX1. É 21 anos de caminhada, moro? Fazer um som aí pros parceiros que somam na lealdade. Sem visar lucro, só amizade. Salve DJ Locutor, Fábio Rogério. Salve Nildo, Spouse Rap. GP Produções. RGM, prepara a beat, eu quero rimar. É trap com grave, 3XM, solta no ar. Quadrilha formada, só louco, responsa que soma no rap. Original, três manos e duas minas, RNS. Convoca geral pra checar, é rap na rede, no ar. Nós um rolê, rap de mina, Rodrigo Rappers e pá. Sintonia, mil grau, é só parceiro leal. TV nas ruas, prepara a cena, nossa, nossa, que sensacional. Hip hop, capture, mina, Mari, Brito. LS Click, Click, oh, Scooby, fotografo. Black Samba tem duas, em São Paulo e DF. Lá é o Big Jam, aqui é César Tess. A Lion Design criou os meus panos que virou febre. Mano Mari morou, o rap está vivo, eu sou o rap. A R Design também vou falar, é foda demais. Personal e telefone, Frank Fontinelli, é nóis meu rapaz. Salve Vry 77, salve meu mano Tri Rap. Salve Loja Gringos, Loja Subsolo, salve Loja Canal Black. O Douglas cedeu um espaço no programa Bola Redonda, TV Guarulhos, muito obrigado também. Manda um salve pra Rádio Onda. Organização, mostra nós tá preparado. X-Bacon Produções, um forte abraço meu aliado. Home Studio CDR, também fecha comigo, salve Léo FDS, Ridoma, Capão Extremo, MP Produções, programa Cifra do Gueto, Negro House Produtor, a Cúpula Negredo, Loja lá do Sul, Henrique, Dona Claudete, a Nave Capão, só sangue bom, os moleques fortalece. Gabelinha Burger, o melhor lanche da região. Armazém do Mineirinho, uai, é só queijo do bom. Somos 100% favela, somos rap na comunidade. Chapa Dog MG, obrigado pela lealdade. Pardo Mineiro e amigos, tamo junto e misturado. Pizzaria São Paulo, Ejiraia Frango Assado. Obrigado também a você que adquiriu nossa camiseta, boné e CD por todo o Brasil. É, sentiu aí o peso, mano, Mari, mano, que legal essa música, cara. E obrigado aí, mano, Mari, pela homenagem aí à Rádio Black Sampa, aqui do DF, homenagem aí pra Rap de Mina, pra Tri Rap, pra todo mundo aí, mano, ele mandou até pra nós no rolê, né, Mônica Senna, menina que faz muito aí pelo rap, vocês têm que dar valor, mano, no trampo dela, porque é muito legal. Procure lá, página Nós no Rolê, Mônica Senna representa, é, certo? E, ô Thiago, será que a Anne volta um dia a fazer programa na rádio? Eu acho que ela até quer, mas ela se embola tudo nas coisas dela lá. Anne Souza, Anne Souza, sua doidona, a gente quer você de volta, só se organize para voltar melhor, certo? Então vamos que vamos, a Rádio Black Samba é, gosta de todo mundo. Um abraço aí para a Anne, um abraço para Mônica Senna, um abraço para o Mano Mari que fez essa homenagem aí para todo mundo. Um abraço para todos que ele homenageou aí também. Com certeza vai vir muito mais coisas boas aí de Mano Mari. Não esqueça, compre a camiseta dele, compre os bonés dele, vai lá, faz a preza também pro cara, certo?
Então, vamos aí, porque não para. O que, que mais que vem aí agora? Ah! O comercial, o que eu queria. Então vamos agora dos nossos patrocinadores que ajudam muita gente aí. Vem de 80 e Taus e Luau da Praia. Se liga aí, presta atenção no comercial. Se ligou aí nos comerciais, 80 e Taus Rock Bar. Agora está fechado por causa da pandemia, ninguém pode colar lá para tomar uma breja, para tomar um refri, para comer um salgadinho, certo? Para curtir um rock dos anos 80, mas logo, logo vai voltar e vai estar funcionando muito legal. Salve Kleber, meu parceiro, muito legal aí o comercial. E é aquilo, mano, você tem que curtir assim que voltar, né? Vamos todo mundo voltar às atividades culturais normal. E 80 Rock Bar Pub é um... 80 e Taus Rock Bar é um dos lugares onde você pode curtir a cultura do rock anos 80. É um bar temático, tem tudo lá dos anos 80. Você viaja olhando as coisas que estão em volta do bar lá, certo? E também Luau da Praia, um estúdio onde você pode fazer suas gravações, seus ensaios. Tá precisando de uma mixagem boa na música, procura lá o Bruno e faça a cena. É Luau da Praia. Procura aí nas redes sociais e chega junto com os caras lá também, certo? E vamos que vamos, porque os 10 independentes não pode parar. A votação tá a milhão aqui. Tiago, como é que tá essa votação aí? Chegando nos 6 mil aí, comentários aí, beleza, da hora. Nossa. Demais aí. Mais de 150 compartilhamentos, mais de 60 likes aí. Legal. Quero ver mais likes aí, que like ajuda também. Só que o povo tá compartilhando sem colocar o nome, hein? Tem que colocar o nome do artista pra compartilhar, mano, porque senão a gente não sabe pra quem que você votou, né? Mas vamos que vamos agora de mais um som do Máfia Norte, que vem pesado aqui na cena da Rádio Black Sampa. Então se liga, continue votando, vote em todos vocês aí, vote em todos os seus amigos, em todos os seus caras que vocês querem que ganhe essa sessão de foto aqui no programa Os 10 Independentes. E não esqueça, se inscreva pro festival, meu telefone tá aqui, ó, certo? Já manda para mim um salve lá que depois eu vou responder todos amanhã. Então vamos que vamos, Máfia Norte agora, é Os 10 Independentes. Se liga, mais um sonzeira pesado. Máfia Norte. Norte. O jogo agora virou. Quem ontem era caça, hoje é caçador. Sai, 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 se quiser a desembaça.
caça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Vou pela quebrada, pelas ruas do morro, e cada quino um bolinho, ó o sol aí de novo. Mas sem essa de pá, sem essa de bam bam bam. Agradecer a Deus o dia e por cada manhã, que nesse mundo louco, entrada pros pipoco, estica via leste e um brinde pros loucos que tão comigo, porra, que sabe o que eu almejo. Uma dona na cama, satisfazer o desejo. Tem no peso quanto que você vai querer pagar. Qual sigilo, cumpade, só não pode esparrar. Que zóio de lula pela city, tem um monte. Na frente uma pessoa, por trás fala mal do meu nome. Sai zinca, sai ziquezeira, desembaça. Que o jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Cansado dos açoites, cansado do sofrimento, não fico mais por baixo, no sangue ferve o veneno. Vou dar a volta por cima, mudar a situação, colar pra somar com a firma, pelo amor e o cifrão. E pra quem botou areia e quem desacreditou, agora não sou mais a caça, agora o jogo virou. Então foge, presa covarde, então vaza, pode correr. Não vai ser uma cena agradável quando eu pôr minhas mãos em você, que tanto me perseguiu, dizendo que eu não era capaz. Que de frente é meu amigo e de costas já não é mais. Conversou e desconversou, subjugou e se achou mais. Pois agora eu sou dono do jogo e a regra é nós quem faz. Felizmente pro seu azar, pode se desesperar. Já calibrei a minha espingarda e o meu cão está te farejar. E não importa onde está, pode crer, vou localizar. Sai fora, sai ziquezeira, que agora eu vou te caçar. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Compadre, o selo de a morte assim na fé. Que é de quebrada, parceiro, no sapatinho, no rolé. Com as carretas do ano, cola na banca as mulher. O bang é louco, parceiro, só na cautela e vai nós. Na corrida do sucesso, morro do galo é a voz. E toma aí, que a pavê, que a bagaça vai render. É sem da goela, parceiro, fazendo por merecer. É cada um que no corre, é cabuloso, é na vez. Tudo no tempo do grande. Olha por mim, por vocês. Que Deus proteja o mundão, que já não aguentou mais. É tanto tiro, matança, envenenando a criança. Que traz no meio do crime, no coração a ganância. Capaz de tudo, parceiro, pra obter o dinheiro. Cola as potências na cita, se sente mais um guerreiro. Que o grande Deus nos proteja, o dobro que protegeu. Pois é que não foi à toa que por todos nós morreu. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Sai, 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 se quiser a desembaça. O jogo agora virou, sou caçador e não a caça. Máfia Norte. Máfia Norte. Máfia Norte. Máfia Norte.
É, se ligou aí, mano. Pesado esse clipe, hein? Máfia Norte, pesadaço, mano. Os caras gravaram no carro à noite lá, muito louco, gostei. Ah, e os caras da Máfia Norte mandaram um vídeo pra mim agora aqui, mano. Os caras estão lá no estúdio Gibson Produções, pesado, gravando ao vivo lá e mostrando pra gente aqui. E estão curtindo o programa e gravando e fazendo o trampo ao mesmo tempo. E é isso daí, mano. Cena independente é isso. Curte a Rádio Black Sampa, divulga, faz o trabalho, vai para estúdio gravar, tudo ao mesmo tempo, não pode parar. Tem que ser assim, mano, só assim que a cena sobrevive, só assim que você consegue chegar ao objetivo. Parabéns, Máfia Norte, pelos sons, pesadaço. Máfia Norte que vai estar também no festival, segundo festival de rap online da Rádio Black Sampa, já confirmaram para a gente aí, e também no próximo 10 independentes também, mano. Olha só os caras. Então vai estar pesado. Você quer participar também? Vem com a gente. Vem com a gente porque é pesado. Meu telefone está aí. Chega com nós. Manda aquela mensagem. Participe dos próximos. A gente tocou aqui. Máfia Norte. Dois sons hoje. Pesadaço, certo? Tocou também Frank Bruno, MC Frank Bruno, da família Black Jr. Também rolou Raciocínio Negro, veio pesado com o som da mina. Também Mano Mari, com a sua homenagem para os manos que fazem a cena do rap independente aí e ajuda bastante os manos e as minas, certo? Mano Mari veio pesado. As minas lá do Nordeste, Sinta Liga Crio, pesadaço rolou hoje. Interligados, os manos também do Chile, o brasileiro que está no Chile, os outros manos das outras quebradas, que, de outros países que estavam com ele nesse som, muito legal. Mano T, que veio do Arujá e também quebrou tudo com o seu lançamento do clipe hoje, pesadaço. Também Ricardo Reis do Samba, que veio com um clipe, o recado, muito bonito, muito bem feito o clipe, e Ativo Rapper com a sua mensagem lá, pesadaça. Então se liga, esse foi os 10 independentes. A gente vai sortear, a gente vai fazer as contagens logo que acabar o programa. Acabou a live, acabou a votação, certo? Então é pesado, a gente vai contar mais ou menos uns 15, 20 minutos, a gente manda para vocês aí o resultado no WhatsApp, também vai estar na página do Facebook da Rádio Black Sampa, o resultado dos 10 e as votações de todos, certo? Então, se liga aí, porque esse foi os 10 independentes 216, 2160 grupo, mano, pesado. Participe do próximo, César Tex despede. Obrigado, Thiago, pelo fortalecimento hoje aí, da contenção aí. Tamo junto, Nico Antunes também tá aqui. Nico Antunes. Logo mais vamos estar ouvindo muito ele. Sim. Logo mais vocês vão ouvir muito o Nico Antunes. Obrigado aí, parabéns. Mais de 6 mil votos aí, tamo junto. E é isso aí, mais de 6 mil votos. Obrigado a todos que participaram. Parabéns a quem ganhar, que ainda não sabemos quem ganhou, mas foi acirrada aí, mano. Foi pesada a votação da maioria aí. Então, vamos que vamos. Muito obrigado. Até quarta-feira que vem, que o nosso horário já estourou aqui na Rádio Black Sampa. Então, vamos. Compartilhe essa live. Compartilhe todos os programas que a gente manda aí, certo? Entra, compartilhe, dá uma olhadinha e fortalece a cena musical. Fazemos isso com muito coração e é pra vocês. Obrigado. Até quarta-feira que vem. Os 10 Independentes termina aqui.